Muda. Oi. Ah, ela é muda. Muda não fala nada. Muda do Pantanal. Lagoa Tibério, vem pra que divina aqui. Minha mulher foi pra viajar Belo Horizonte, aí falou assim, ó, vai ficar uma secretária pra te ajudar, auxiliar nesses de fazer comida, arrumar cama. Falei, mais o quê? Ah, vai fazer o que ela puder fazer, vai fazer pra você. Hein? Hein? A Juliana? Ah, Julieta. Ah, Marieta. Ah, Marieta. Ela chama Marieta, então dá certo. Marieta. Daqui a pouco ela chega aí. Vai arrumar casa, vai fazer comida. Ela vai dormir aqui? Eu já reservei o quarto. Reservei o quarto dela lá embaixo. Quarto muito bom, tem ar-condicionado, tem televisão, tem tudo lá. Isso não vai lá perturbar ela não, tá? Ah, então tá bom. Abraço, tchau.